defesa cerrada aqui. Deve ser a base de operações deles. Ashley! Olha aí, alguma coisa deve chamar sua atenção. Boas-vindas. Tem interesse no quê? Obrigado. Obrigado. Que tal experimentar? Ah, quanto maior, melhor, como dizem. Ou eu achava quando era mais novo. Se quiser sobreviver lá fora, melhor turbinar o equipamento. Falta dinheiro. Estranho. Sente só como fica, parceiro. Um perito feito você deve não... Tenho uma ótima celestial de sempre. Don't miss it!
Sai da frente. Acuviando!
entendo nada. Valeu! Quando a gente vazar, eu pago a brecha. Conheço um bar legal. É, cabeça baixa! Isso, vai com calma. Que seja o próximo, certo? Thank you.
Mas o que... Afinal, não rima com cara. Boas-vindas. Tem interesse no quê? Um bom trabalho. Modéstia à parte. Estamos começando a entender se cuida bem da arte. Eu compro o que for.
Pago um bom preço nisso aí. Uma arma de acordo com suas necessidades. É um trabalho simples. Esse trabalho é questão de destreza. Oh, não vá acabar morrendo, hein? Quase lá. Ashley, eu tô chegando. Beleza. Próximo.
Oh.
Ashley! Você veio, minha criança. O que você quer? Eu só quero partilhar esse dom com o máximo de pessoas. Um desejo humilde, não acha? Veja, estamos todos interligados pelo corpo sagrado. E agora sua carne, seus ossos, até seus pensamentos, já são parte de nós. Besteira. Por que rejeita a serenidade quando só precisa aceitar esse sacro dom? Assim como ela. Sadler! Ah, sim! Chegou a hora para o Cordeiro se unir à aliança. Ah, que ele seja abençoado e receba tua doce misericórdia. Exultem-nos e que assim seja! Leon! Vai! Laboratório B. Acho que é por aqui. Que porra? Mm-hmm.
Dessa vez, tem que ser diferente. Vai você primeiro. Sem chance. Já falei. Você vai pra casa a salvo. Lá vai.